temos aí, galera, mais novidades ainda em Dragon Ball Sparking Zero, devido aí ao evento da Gamescom. Na verdade, nos últimos dias apareceram várias novidades, porque aparentemente a demo que está no evento da Gamescom na Alemanha está atualizada, tem mais personagens, o que mostra um pouquinho mais de novidades, o que não tinha na versão anterior, que eu até joguei na Gamescom Latam, que aconteceu aqui no Brasil. Então já tem algumas diferenças, e aparentemente que o site do Multiplayer IT, que é um site italiano, ele está mostrando algumas dessas novidades do que vieram nessa nova versão da demo, mas também eles entrevistaram o produtor do jogo, o Jun Furutani, que ele comentou mais um pouquinho do jogo, e eu acho interessante aproveitar para dar uma comentada rápida dessas tais novidades. Então vamos lá. Bom, no caso, galera, como é um site italiano, eu coloquei o tradutor, então talvez a tradução não fique muito bem, ou fique algumas traduções ao pé da letra, né, algo que não deveria ficar traduzido, mas enfim. Vamos olhar aqui um pouquinho, que tem várias novidades bem interessantes, e lá o Tchekar, eles comentam dos personagens novos que aparecerão nessa demo, como a questão do Gohan Místico e as variações do Madibu. A gente viu algumas formas naquele trailer dos 50 dias, mas foi uma coisa super rápida, de segundos de cada personagem, mas aparentemente também eles estão nessa nova demo da Gamescom, que eu acho meio curioso, porque se já tem vários personagens prontos da saga Majin Buu, por que não ter revelado esses personagens no trailer, no evento de abertura da Gamescom? Eu achei um pouco esquisito que eles não fizeram isso, mas no evento tem vários personagens novos aí dessa saga, então de todo modo ficou meio estranho aí essa escolha que eles fizeram aí com a divulgação do jogo, mas enfim, de qualquer forma, a galera que está lá no evento pode testar essas novidades, que é bastante curioso. O que mais tem aqui que ele menciona? Também tem até alguns personagens novos que não foram apresentados em gameplay, pra gente poder ver um pouco mais a fundo, que até apareceu nos últimos trailers. Então aqui no caso ele tá mencionando um pouquinho dos personagens, as habilidades de cada um deles, que eu não vou entrar em muitos detalhes, que a gente já conhece bastante esses personagens, mas aparentemente está bem fiel com a versão original, então cada personagem tem suas habilidades, assinatura que a gente viu também no Tenkaichi lá anos atrás, mas também tem aqui algumas menções especiais. Ele menciona, por exemplo, do Capitão Guinho, eles mencionam a questão da habilidade da troca de corpo, uma habilidade super conhecida do Capitão Guinho, mas aparentemente ela é uma habilidade um pouco mais interessante se comparar no Tenkaichi 3, porque no caso no Tenkaichi, esse ultimate do Guinho era meio limitado, porque você podia trocar de corpo com personagens pré-determinados. Por exemplo, você podia trocar ou pro Goku, ou pro Vegeta, ou pro Kuririn, e acho também até com o Gohan criança da saga do Freeza. Então era meio que limitado a só esses personagens, e você não podia trocar com qualquer personagem da partida, algo que depois mudou em outros jogos de Dragon Ball, como o Xenoverse, o Fighters, e agora aparentemente o Sparking Zero também vai manter essa ideia de você poder trocar de corpo contra qualquer personagem na partida, contra o seu oponente realmente, o que eu acho muito legal. E também é interessante que ele até menciona que você também pode utilizar esse ultimate para causar dano ao próprio Guinho, para você trocar de corpo e ele já sair com algum prejuízo. Uma coisa que também tinha nesses jogos que eu acabei de mencionar, como XV2 e Fighters, mas eu acho muito legal que deixa mais fiel ainda essa habilidade. Ela pode ser uma habilidade muito poderosa, mas ao mesmo tempo você também tem que acertar para conseguir trocar de corpo sem grandes problemas. Mas acho que foi uma ideia muito legal que eles não se prenderam com a versão original do Tenkaichi, que por sinal era até um medo que eu tinha, que eles poderiam fazer igual, de ter essa limitação de você trocar com personagens específicos, mas muito bom que eles não fizeram isso e mantiveram a mesma ideia dos últimos jogos da franquia. Então acho isso muito interessante. E até também tem algumas informações adicionais em relação à troca de corpo, que eu até vou ler aqui pra vocês, ó. A cereja do bolo é o fato de que depois que você trocar de corpo com o oponente, o Guinho pode atacar e se defender, porém, você não pode utilizar as habilidades especiais, uma referência clara quando o Guinho acaba trocando de corpo com o Goku. Realmente faz total sentido que ele não vai conseguir soltar, digamos assim, ah, troquei com o Vegeta, vou soltar um Final Flash. Não vai ser muito bem assim, né? Claro que em outros jogos de Dragon Ball eles não fizeram isso, você pode utilizar as habilidades normais. Porém, eu acho isso muito bom, que deixa mais fiel essa habilidade da troca de corpo. Eu só acho que teria sido interessante se eles tivessem colocado as habilidades do Guinho no lugar de você ter as poses, as habilidades do próprio personagem. Seria legal se eles mantivessem essa ideia, que deixaria ainda mais imersivo essa ideia da troca de corpo, mas infelizmente parece que teve ainda assim alguma pequena limitação. Mas acho que de todos os jogos de Dragon Ball, eu acho que esse está sendo o caso mais interessante, está sendo fielmente adaptado como funciona essa habilidade do Guinho, o que eu acho isso muito legal mesmo. Também que ele está mencionando da questão do cenário, que ele é destrutivo. Isso aqui é uma coisa que eu não vou falar muito, porque eu também já comentei anteriormente, até também mencionei um pouquinho, quando eu joguei a demo na Gamescom Latam. Mas agora chegamos na parte mais importante do artigo, que é voltado à entrevista com o Jun
Urutani. A primeira coisa que eles comentaram com ele é sobre a questão do multiplayer local, se existiria uma possibilidade de ter outros mapas para esse modo, que a gente sabe muito bem que teve algumas limitações e até então só tá confirmado o mapa da sala do tempo, que é uma sala que não tem muitos elementos no mapa, então fica mais fácil de renderização, mas pelo que eu tô vendo aqui, pelo que o Jun Furutani tá mencionando, aparentemente não há planos ainda que vai acontecer uma possibilidade deles atualizarem esse modo colocando outros mapas, então é uma coisa que talvez não tá nos planos no momento, mas quem sabe isso pode mudar, mas de fato parece que foi uma coisa que realmente não tava nos planos, é dessa questão do multiplayer local, e realmente colocaram meio que na correria, acredito eu que deva ter sido o caso, mas é o que nós podemos ver aí no futuro. De todo modo, realmente é um modo que ficou com bastante limitação, mas realmente ficou bem claro que não estava aí nos planos do jogo. Também o produtor do jogo confirma o retorno de alguns modos que o jogo terá, como a questão do torneio Tenkaichi, o modo super clássico da série Budokai Tenkaichi, muito legal que também está de volta mais uma vez. Quero ver como que ele vai funcionar, se vai ser a mesma ideia da série original, mas é um modo que sempre foi bem interessante, tinha limitação, também tinha que tomar cuidado se fosse jogar no cenário do torneio de artes marciais, não podia chegar na borda, senão você perdia, o que também acho bem legal esse detalhe. Mas também um detalhe interessante que o Furutani acaba mencionando é que não só nós teremos esse modo original da série Tenkaichi, aparentemente vai ter uma opção pra gente jogar na versão do torneio do poder, então também bem legal, vai ter uma nova versão do torneio. Eu quero ver como vai funcionar, porque a gente sabe que o torneio do poder é como se fosse uma espécie de quase que um Battle Royale. Claro que não vai dar pra eles adaptarem desse jeito aí pro Sparking Zero, acho que não vai ser a mesma coisa, mas é interessante que vai ter alguma coisa diferente nesse modo clássico aí da série Tenkaichi. O que mais? Temos também mais alguma coisa voltada aqui aos modos do Tenkaichi. Aparentemente tá falando que um modo do jogo que também que é bem clássico da série Tenkaichi, que é o modo sobrevivência, chamado de Missão 100, aparentemente não vai retornar, infelizmente não vai ter esse retorno, porém o Jun Furutani ele menciona que como terá essa questão de você personalizar as batalhas, você vai ter uma experiência bem parecida, então eles meio que acabaram removendo esse modo, que tinha meio que batalhas prontas com alguma certa temática pra você derrotar e também tem algumas vantagens e desvantagens, eles acabaram cortando isso porque provavelmente como a gente vai ter agora esse novo recurso de batalha customizada, ele vai ser muito parecido com a ideia, só que você mesmo vai poder mudar os personagens, também adicionando interações e também colocando vantagens e desvantagens para a partida. Então eu acho que como eles fizeram essa versão mais customizável, provavelmente eles acharam melhor aí remover esse modo original da batalha assim. O que eu não vejo que nenhum problema, até acho legal eles reventarem esse modo, acho até interessante, mas eu quero ver como vai ficar ainda esse recurso da batalha customizada, que ainda assim a gente viu pouquinho, a gente não conseguiu colocar em mãos aí esse modo, infelizmente quando eu testei na Gamescom não foi possível testar, então eu não sei como que tá funcionando esse modo, talvez é algo que a gente vai descobrir só no lançamento em outubro. E bom, acho que tem mais alguma coisa aqui. Ah, tem a questão da interface do jogo. Por algum motivo ficou escrito como a interface do Discord, mas na verdade é em relação à interface da seleção de personagens, que é uma coisa que talvez, eu acho que alguns de vocês vão ficar um pouco decepcionados, porque ele tá mencionando, e até tinha visto isso anteriormente no Twitter, que a gente tava com uma expectativa que eles poderiam mudar a seleção de personagens pro jogo final. De acordo com o Jun Furutani, aparentemente a versão final não vai ser muito diferente dessa versão que vocês estão vendo aqui, o que é uma pena, porque assim, essa seleção, eu achei ela interessante, mas tem algumas falhas. Eu acho que a maior falha é justamente o que tá aqui na esquerda com vários personagens. Vocês podem ver que tá meio bagunçado, tem vários Gokus aqui, todas as versões dele, um do lado do outro, uma maior confusão, você não vai saber quem que você vai selecionar. Então eu acho que esse é o maior problema dessa seleção. Eu acho que eles deviam facilitar, por exemplo, só ter uma versão base de cada personagem. Por exemplo, o Goku vai ter a versão início, meio, fim e super. Só coloca a versão base de cada um. Pronto, perfeito, já tá de bom tamanho. Aí se colocar as transformações também, fica realmente muito bagunçado e você fica meio perdido. Olha, essa primeira lista só foi de Goku, Vegeta e alguns Gohans. Olha como já ficou só uma quantidade de personagens. Então, acho que é meio complicado eles deixarem dessa maneira. Eu acho que se só organizarem pelo menos essa lista, acho que fica pelo menos melhor. Uma parte que eu acho interessante dessa seleção de personagens é a parte do Goku, que a gente consegue ver em tempo real o modelo 3D, também a gente consegue ver as habilidades, transformações. Então esse fator ficou ótimo, eu não tenho nenhum problema. Eu acho que realmente pra mim o que mais complica é o que tá aqui na esquerda, que tá muito bagunçado e um pouco confuso. Eu acho que só precisam organizar aqui essa seleção, não sei como que eles vão fazer, mas até acho que as seleções de jogos anteriores como Raging Blast, o próprio Budokai Tenkaichi, eu acho que fica mais organizados, então eu espero que eles consigam melhorar um pouquinho, mas infelizmente não vai ser muito diferente do que a gente tá vendo agora, então já fica aí
uma outra possível decepção, mas vamos ver o que eles vão fazer. Eu só espero que eles organizem isso aqui, que tá realmente bastante bagunçado. Mas basicamente é isso, galera, em relação à entrevista com o Jiu Furutani. Parou realmente por aqui em relação à seleção de personagens. Aqui já mostra basicamente como que o jogo vai fluir. Já tem aqui uma noção melhor do que a gente pode esperar. Achei muito legal que a gente vai ter retorno de modos. Eu particularmente estou ainda bem ansioso para ver um pouco mais essa batalha customizada. Eu realmente quero ver como vai funcionar, porque eu também quero criar a minha própria batalha também. Mas vamos ver o que vai acontecer. A gente tem aí um pouco menos de 50 dias para conferir esse grande jogo da franquia. Mas agora, galera, eu quero saber a opinião de vocês. Comentem aí o que vocês acharam dessas novidades e de novas informações do Dragon Ball Sparking Zero. Comentem aí, e basicamente é isso, galera. Valeu e até o próximo vídeo.